Will I walk, so I'll be next to you. Yeah, walk, so I'll be next to you. Fiz esta mensagem e o título será As Confissões de um Coração Apaixonado. Pois desde que nossas vidas digitalmente entrelaçadas encontraram um caminho em direção uma à outra, eu sinto um calor que invade o meu ser, como um raio de sol que atravessa as nuvens em um dia inteiramente nublado. Sua presença, embora virtual, ilumina os cantos mais sombrios da minha alma, trazendo cor onde antes existia apenas tristeza. A imensidão da distância que nos separa é ofuscada pela conexão profunda e misteriosa que, de algum modo, tecemos através de simples palavras e alguns emojis nos comentários de cada mensagem. E cada mensagem sua é um raio de esperança que ajuda a diminuir a angústia de nossos corações distantes, substituindo a ausência física pelo abraço quente de um amor tão lindo e aconchegante. Seus textos, meu bem, são estrelas cadentes em minhas noites mais escuras. Seus carinhos verbais são o toque gentil que acalma meu coração inquieto. Eu encontro sua voz em cada linha que você me escreve, em cada palavra, me abraçando com a promessa de um amor que guarda o momento certo para desabrochar. Nosso amor, ainda jovem e tímido, está brotando como uma flor no deserto, nutrido pelas nossas conversas diárias, alimentado pelo carinho que compartilhamos em cada mensagem de amor que você me escreve e que eu te envio aqui neste canal romântico e apaixonado, que é fortalecido pelo desejo de um dia nos encontrarmos. Esse desejo arde em mim, não como um fogo violento, mas como uma chama tranquila e constante. Uma luz guiando-me através do vazio da solidão que sinto distante de você. Sua voz, seu carinho, tornou um mantra repetido silenciosamente em meus pensamentos ao longo do dia. É como se suas mensagens ecoassem no silêncio, tornando-se uma melodia doce e suave que embala meus sonhos à noite. E nesses sonhos, meu bem, eu vejo você, meu amorzinho. Vejo sua alma através da cortina de pixels e códigos. Sou feliz, meu bem, por cada palavra que compartilhamos, por cada riso, cada suspiro, mesmo em nossas telas de celular separadas. Cada expressão sua, mesmo que digital, tem o poder de me tirar o fôlego, me fazendo cair ainda mais fundo nesta aventura amorosa que escolhemos viver juntos.
Embora não possamos tocar, segurar ou abraçar um ao outro fisicamente, sinto-me mais próximo de você do que qualquer outra pessoa no mundo. Nossos corações encontraram uma linguagem comum, um caminho para expressar a afeição e o amor que sentem. Mesmo através das milhas e dos quilômetros que nos separam. Sinto que a cada dia que passa estamos construindo algo especial, algo único, que nenhum de nós jamais experimentou antes. Estamos fazendo tudo pelo amor, com linhas de carinho, da paciência e da confiança. Com um sentimento de amor e de esperança. E ainda que a distância possa ser nossa grande adversária, o amor que cresce em nossos corações é nosso maior aliado. Ele nos sustenta, nos dá esperança e nos promete um futuro onde estaremos juntos, compartilhando não apenas palavras e sentimentos, mas também o toque, o abraço e o olhar. Nossa jornada juntos está apenas começando, meu bem. Eu sei que não será fácil, mas também sei que cada obstáculo que enfrentarmos só fortalecerá nosso amor, solidificando a base que construímos, porque é isso que o verdadeiro amor faz. Ele não desvanece frente à adversidade, mas cresce, floresce e se torna ainda mais forte. Por último, meu amor, quero que saiba que este é apenas o começo de uma linda história. Há muito mais ainda o que descobrir. Muitas palavras a serem escritas. Muitas emoções a serem compartilhadas. Mas eu aguardo ansiosamente por tudo isso. Porque sei que no final desta longa estrada, você estará lá, esperando por mim, e eu por você. Receba com todo o amor do mundo, desse coração apaixonado, esta mensagem romântica, com ternura e amor, do seu poeta, mineirinho apaixonado. E agora, mais uma vez, eu espero ansiosamente por suas palavras de amor e carinho nos comentários. Declare todo o seu amor, meu bem. E nunca se esqueça que eu sou completamente apaixonado por você. Yeah, cry, yeah, cry. So I can lay with you.